chegasse até aqui. Apresento também todos os presentes, Senhor, que aqui serão, ó Pai, homenageados, ó Deus. Sê com todos nós, sê com todos eles, ó Pai, que a Tua boa mão, Senhor, de proteção venha guardar, proteger, livrar de todo mal, Senhor. Venha, Senhor, ajudar e capacitar cada dia mais, ó Pai, porque eu sei que cada dia, Senhor, eles passam de treinamento, de dedicação e amor a esse esporte, ó Pai, é porque a vida deles estão envolvidos nisso. Mas, Deus, eu clamo que o Senhor venha com a Tua boa mão, venha proteger, livrar, guardar, Senhor, todos os dias no caminho de cada um, ó Pai, e o Senhor venha fazer parte de todos os projetos, de todos os sonhos, de todas as conquistas que cada um aqui há de conquistar, e o Teu nome seja exaltado. Esse grupo, tudo anotado. Voltamos para a academia, reunimos todos os relatórios, tudo as anotações, preparamos tipo uma apostila e na semana seguinte estava no horário. Entregamos ao Hélio, tem gente aqui que testemunha disso, e perguntamos se podia entregar a todas as academias uma apostila daquela. Tenho certeza que tem gente aqui que lembra disso. Com o que era comum do mestre Eric, antes dele dizer que podia, ele falou: está vendo, seus? Precisavam vir lá de Niterói esses caras para fazer aquilo que vocês deveriam ter feito. E nós distribuímos, a competição correu bem. Ao final da competição, o Hélio me chamou. Vocês podiam levar essa papelada para o Niterói e trazer a semana que vem? Organizado. Era tudo o que a gente queria e foi feito. Tinha estabelecido o primeiro passo. Passaram os dias, nosso grupo viajava para o Gimirim, tem gente que lembra, para competir a Copa do Sol realizada pelo mestre Alan Sarai, Rolando, que não estava muito tempo. Novamente chegando lá, reorganizamos, por sempre, a competição saiu com beleza, voltamos. No caminho, não diga-se de passagem, não era a primeira vez que fazia, já tinha feito isso em 19, por duas vezes. No caminho, quando voltava de Mogi, conversávamos no grupo, chegando à conclusão que era necessário, era preciso fazermos alguma coisa para o nosso próprio benefício. Acredito que também tem testemunho, porque o Walter Nogueira está aqui nos prestigiando e estava presente nessa conversa.